E aí, pessoal, mais um videozinho aí, mais um compartilhamento aí de coisas que podem ser úteis para as pessoas, é o que eu faço aqui no meu canal, tá bom? Esse aqui é um cronógrafo que eu comprei, eu não conheço ele. O que me chamou muito a atenção dele foi o preço. Foi o menor preço que eu já vi até hoje num cronógrafo. Vou deixar na edição do vídeo aí o valor que eu paguei, onde eu comprei, né? E deixar no link da descrição também. Ele chegou para mim muito rápido, tá? Os Correios vêm trabalhando aí um pouco melhor depois que começaram a cobrar essa taxa de 15 reais. Pelo menos para mim é o que eu estou notando. Apesar de que esse produto aqui não cobrou os 15 reais. Eu tenho comprado várias coisas aí, não relacionadas a tiro, mas eu compro muita coisa de fora e quase a maioria está cobrando os 15 reais. Esse não cobrou, enfim. Então vou deixar o link, mesmo que cobrar vale muito a pena. É um crono que, se eu não me engano, sai por menos de 100 reais, tá? E ele é bem, achei bem interessante. Então, tá aqui o pacote, eu peguei ontem, tá bom? Levou apenas 15 dias para chegar aqui em casa. Quer dizer, na minha caixa postal, não mando. Temporal aqui, tá armando um temporal aqui, não sei não, tá ventando muito. Vamos lá, vou abrir junto com vocês, não faço ideia do tamanho dele, parece que ele é bem pequeno, né? Mas o valor é, nossa, não tem cronógrafo a este preço, eu nunca vi, preço de menos de 100 reais. Isso aqui eu acho que é um manual, o problema é que é tudo, se eu não me engano, acho que isso aqui é japonês, sei lá. Se tiver alguém aqui manja de japonês ou chinês, manualzinho pequeno, tudo em japonês. Ou chinês, não sei. Não dá pra saber. Temos um cabo aqui, USB, uma entrada. Olha que interessante. Olha que legal. Tamanho da minha mão, para vocês terem uma noção do tamanho. Bem levinho. Tem uns LEDs aqui, ó. Isso aqui já precisa acoplar diretamente no cano da arma. Painelzinho frontal. Vou colocar ele em uso, não faço ideia. E pelo que eu notei, ele é bateria interna. Tá? É bateria interna, carregamento via USB. Pode usar carregador de celular, pegar no computador, enfim. Muito interessante. Até bem acabado, viu? Então tá aqui na edição, eu vou acelerar o vídeo para ver até quantos tiros ele registra também, né? Posicionei lá em cima da mesa. Acho que dá para pegar aí. Deixar bem aqui. Vamos lá. Posicionando em cima da mesa, vamos ver até quantos tiros registra, rifle, enchi a arma até 3.000 PSI. Eu aproveito e vejo até como está o rendimento da minha PCP, né? Tá regulada com 100 bar, válvula regulada do Zeca. Vamos lá. Tá aí, pessoal, 40 tiros. Eu vi que o último tiro deu mais baixo,
Deixa eu deixar aqui. E tiro 1, tiro 2, tiro 3, 4 e assim por diante. O spread está excepcional. Spread muito bom mesmo. E ela está rendendo 40 tiros. 16, tiro 18. Muito legal o crono, viu? E a arma tá muito legal também, pelo menos no spread. Olha isso, 259, 259, 260, 258, 256, 255. 29, né? Tiro 30, 31, 32, 33. É, eu acho que foi 40 tiros mesmo que eu dei. Tiro 38, tiro 39, tiro 40. Ela marca até 40 tiros. Eu dei 41 tiros. Até 40 tiros esse crono ali ele marca. Muito legal. Então fica aí para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado e tenha sido útil o vídeo para vocês. Pode adquirir um cronozinho desse aqui que é muito barato. Mesmo que ele dure 1 ano, já tá pago já. Dá pra comprar até dois, três desse aí. Paguei acho que R$ 100. Vocês vão ver na edição aí. Valeu! Então é isso aí, pessoal. Gostei do produto. Muito bacana. Ele vem dois tipos de fixação. Tem essa aqui, né? Você pode colocar. Ou esta aqui, que é uma alça maior, que foi a que eu usei. Cabinho USB. Já veio carregado de fábrica. Não carreguei ainda. E ele lê apenas em metros por segundo. Não sei se vai dar para pegar no, na câmera o foco aqui, mas aqui está escrito bateria de 4,2 volts, né? Tem um modelo, né? Um nome aqui meio estranho. E o range dele de leitura é de 1 metro por segundo até 999 metros por segundo. Ou seja, deve funcionar com arma de fogo. Muito legal. O display dele é bem acentuado, vermelho. Ele guarda na memória até 40 disparos, achei muito legal. E é isso, ele é básico, funcionou direitinho. A velocidade dele, comparando com outro cronógrafo que eu tenho aqui de um colega que me emprestou, deu praticamente a mesma coisa de velocidade, só que eu achei ele mais preciso, porque como você coloca no cano da arma e nunca muda a posição da distância, então ele lê realmente o spread que a sua arma está dando. Quando você começa a movimentar muito a arma, quando você vai cronar, às vezes pode ser que a velocidade não fique legal. Mas é isso aí, fica aí a dica. Espero que vocês tenham gostado. Tá aqui.